É tudo que você precisa fazer neste momento. Você foi atingido, tá sangrando, tá doendo. Glória a Jesus. E tudo que você precisa fazer é respirar. Respira. Eu vou atar essa ferida, eu não posso te perder. Eu recebi a ordem do general e ele conta com você. A gente dá um jeito, mas aqui você não vai ficar. Eu não tenho nojo de você. Não é porque foi atingido que bom soldado não é. Eu sei o seu valor, sei o que enfrentou. Eu vou te ajudar a firmar os pés. Vamos, eu te levo pro acampamento. A guerra está longe de terminar. Silêncio, mantenha calma. Só faça respirar. Se não der